Senhor, sei que nos deste a todos um encargo ou missão. Nada promoves sem objetivo, nada fazes em vão. A estrela conferiste a bênção de aguentar-se e refulgir sem véu. Tal qual sucede ao sol que nos conduz pelas vias do céu. Atribuíste à terra a função de compor e recompor a forma em que o trabalho nos confere a ciência do amor. Colocaste no mar a investidura imensa de externar-te o poder e a fonte o privilégio de ensinar-nos a humildade por norma e o perdão por dever. Comissionaste as árvores amigas em que a lição do bem se exprime e se condensa para a tarefa de guardar-te a vida e auxiliar sem recompensa. Doaste à flor o dom de perfumar e puseste na estrada o dom de conduzir. Deste música às aves, deste ao vento o doce ministério de servir. Tudo te filtra a glória soberana, tudo te exalta a lei. Em razão disso, eu própria reconheço que quase nada sou e quase nada sei. Mas se posso pedir-te alguma coisa, converte-me, Senhor, à própria imperfeição, num canal pequenino que te mostre a força da bondade e a luz da compaixão. Poema Anseio e Prece. Espírito, Maria Dolores, médium, Francisco Cândido Xavier.